19º jogo com a camisa do Coritiba nesta Série B. E uma aposta e um sinal do Argel de que vem aí para mudar o panorama do jogo, né? Vamos acompanhar esse ataque do Coritiba. O cruzamento, Guilherme! Gol! Passe no meio da área, bola na medida do Abner. E para informar o gol sai lá no Bento Freitas. Gol de Liger. 0 Brasil, 1 Fortaleza, o líder da Série B. Abner cruza dentro da área, no travessão! Gol! Abner solto aqui pelo lado esquerdo, vai ao ataque, cruza embaixo. Alexandro saiu para comemorar com o garoto Abner. Aperta o Coritiba, 24 minutos do primeiro tempo, 0-0 aqui no Couto Pereira. Levantamento de Abner para dentro da área. Elias já despacha lá o Matheus Anderson, vem em velocidade. Aí nessa o Abner foi na experiência. Léo Arthur traz a bola para a direita para o Daniel Borges. Daniel chega bem para cima dele, o Abner.